Estou indo em direção à Avenida Badibacite, onde já virou rio neste momento. Muito cuidado aqui para não escorregar. Estou de chinelo e guarda-chuva. Ao que tudo indica, a Drogazil alagou novamente. Então, pessoal, esse aqui é a Avenida Badibacite, São José do Rio Preto, também conhecido como apelidado de Rio Badibacite. Ali é os cones da Construeste. A água está levando embora. Vai tudo pro buraco do Valdomiro. Aqui para passar nesse negócio aqui, nesse rio, só de canoa, jet ski, carro anfíbio, porque está muito alta a água. Ali vem mais outro cone. E tem um carro ali se aventurando, mas está andando na calçada. Mais outro cone. Aqui tem um carro aqui na contramão, querendo passar, querendo atravessar a avenida. Já está esperando. Aqui uma Hilux passou. Uma Hilux passou, trouxe uma avalanche de água.
não tem muito o que filmar não. É tudo a mesma